No Aras Vale da Alegria, o principal negócio é o cavalo manga larga machador. Animais com passadas inconfundíveis. E aqui, uma égua é diferenciada na raça. A garota JFS, de marcha picada, campeã das campeãs em concurso nacional da raça manga larga machador. Hoje, a égua garota é considerada animal de referência nacional, animal de melhor currículo na raça manga larga machador, especializada na marcha picada. Agora, o que faz um animal com essas características a se projetar tanto na raça manga larga machador? Eduardo, o que fez a égua garota se projetar tanto, o que para fazer ela merecer esse título de referência nacional da raça? É, Livaldo, a garota começou com o sangue, né? A genética dela é uma genética muito machadeira, de animais reconhecidos nacionalmente como animais bons de marcha. E ela saiu desse acasalamento com grande característica morfológica, com égua que morfologicamente ajuda muito para se transformar numa grande machadeira como ela é hoje. Ela tem todas as características do manga larga machador bem expressivo, desde a angulação dos membros, quanto da proporcionalidade dentre eles, tá? A musculatura, cabeça, tronco, pescoço, todos os membros. Então, um animal que foi muito privilegiado morfologicamente. Com isso, despertou a marcha nela. Quer dizer, ela já tinha genética, tinha morfologia e agora chegou a marcha. Ela foi, em 2015, a campeã das campeãs brasileira de marcha, quer dizer, a melhor égua do Brasil de marcha picada está aqui. Em 2014, ela tinha sido vice-campeã. Em 2015, ela voltou para a gameleira e foi campeã lá em Belo Horizonte. Isso nos deixou muito honrado, tá, para trazer para o Piauí um animal com essas qualidades, um animal desejado hoje no Brasil todo. Tá? E que nós fizemos questão de não vendê-lo e trazer para o Piauí para melhorar a genética nossa do manga larga machador dentro do nosso estado. Ela já esteve, inclusive, numa central de melhoramento genético no estado do Rio de Janeiro. E é com essa experiência que será introduzida aqui no Piauí? Com certeza. Ela esteve numa central no Rio de Janeiro e lá distribuímos para o Brasil todo mais de 20 embriões dessa égua, e agora trouxemos para cá, para uma central aqui em Altos, para que os criadores piauiense mais próximos da gente aqui, dos estados vizinhos, possam ter a genética da garota em seu plantel e, consequentemente, desenvolver o manga larga machador na nossa região. O Eduardo Mendes é o presidente do Núcleo Estadual do Cavalo Manga Larga Machador e um apaixonado pela raça das cavalgadas. Ele conhece bem as características dos animais puro sangue. E a raça manga larga machador é considerada a raça do legítimo cavalo brasileiro. Hoje, como é que está o panorama da raça manga larga machador aqui no Piauí? As adesões estão aparecendo, estão conquistando. Como é que está hoje a situação da raça? Mas hoje a gente está muito feliz com a quantidade e qualidade dos associados do nosso núcleo. Nós iniciamos um núcleo em 2014 com 18 sócios. Hoje nós somos 69. Quer dizer, é um crescimento satisfatório para a gente, pessoas de qualidade que estão investindo na raça. O número de animais tem crescido muito. O núcleo faz mensalmente uma cavalgada que vai variando de aras em aras, tá? Itinerante, e que essas cavalgadas, cada cavalgada que passa, o número de participantes aumenta e aumenta com qualidade, com pessoas que estão gastando e investindo na raça com qualidade. Falar em qualidade, quem adquirir um embrião dessa égua, o que estará levando para a sua propriedade? Ah, com certeza vai estar levando um animal super machador, tá? De uma égua que hoje ela está entre as três melhores éguas do Brasil, né? Então, com certeza você vai estar levando para a sua propriedade muita qualidade, tanto genética, quanto de marcha, quanto de morfologia. E este ano, na Expoap, os cavalos manga larga machador serão mais uma vez destaques no maior evento do agronegócio piauiense. E o Eduardo mostra o valor da raça para quem deseja investir em cavalos para montaria. O Aras Vale da Alegria se
especializa na raça Manga Larga Machador, hoje o que ele oferece ao mercado em relação a animais da raça? É, a gente tem oferecido no mercado muitos animais de qualidade, tanto potro como já éguas e cavalos, tá? E graças a Deus a gente não tem tido reclamação dos nossos compradores, porque além de vender, a gente auxilia na doma, no adestramento, e deixa esses compradores super à vontade na hora da escolha e satisfeito na hora da doma e da montaria.